Apocalipse capítulo 19, versículo de número 11, diz assim: E vi o céu aberto, e eis um cavalo branco. O que estava assentado sobre ele chama-se fiel e verdadeiro, e julga e peleja com justiça. E os seus olhos eram como chama de fogo, e sobre a sua cabeça haviam muitas coroas ou diademas, e tinha um nome escrito que ninguém sabia senão ele mesmo, e estava vestido de uma veste salpicada de sangue, e o nome pelo qual se chama é a palavra de Deus. E seguiam-no os exércitos que há no céu em cavalos brancos e vestidos de linho fino, branco e puro, e da sua boca saía uma aguda espada para ferir com ela as nações, e ele as regerá com vara de ferro, e ele mesmo é o que pisa o lagar do vinho do furor da ira do Deus Todo-Poderoso. E na sua veste e na sua coxa tem escrito este nome: Rei dos Reis e Senhor. Mas, irmãos, essa noite eu quero falar sobre a fidelidade de Deus. Preste bem atenção que no livro do Apocalipse, o livro da Revelação, João, ele tem várias visões, e dentre as visões que João tem, ele vê um céu aberto, um cavalo branco e alguém assentado sobre este cavalo. Alguém que João chama de Rei dos Reis, Senhor dos Senhores. E nós sabemos, claro, que ele está se referindo a quem? A Jesus, o Messias, aquele que é a expressa imagem da pessoa de Deus, a exata imagem da pessoa de Deus. E esse que está sentado no cavalo, cuja a escritura diz que ele tem um nome escrito tanto na veste como na coxa, de Rei dos Reis, Senhor dos Senhores, que é Jesus, João diz no versículo 11, que diz que o que estava sentado sobre ele chama-se fiel e verdadeiro. Então logo nós entendemos que ele está se referindo a Jesus, que é a imagem expressa da pessoa de Deus, e ele está dizendo que ele é fiel e verdadeiro, e que ele julga e peleja com justiça. E depois, mais na frente, no versículo 13, ainda ele diz que ele está vestido de uma veste salpicada de sangue, e o nome pelo qual ele se chama é a palavra de Deus. Então, o que nós estamos vendo aqui, amados, nesse texto, nessa passagem bíblica? Ele está falando que há um homem sentado no cavalo, cujo o nome dele é Rei dos Reis, Senhor dos Senhores, e este homem que está sentado no cavalo é a palavra de Deus, tá? E este homem, esta palavra de Deus, é fiel e verdadeira. E então o texto diz que Deus, a palavra de Deus, é fiel e verdadeira. Eu quero falar para você essa noite exatamente isso, irmão, sobre a fidelidade de Deus. Mas primeiro eu quero explicar para você o que é que significa a palavra fidelidade. Muitas vezes a gente tem lido nas paredes: Deus é fiel. A gente tem lido em para-choque de caminhão, né? Deus é fiel. A gente tem, pessoas têm feito adesivos: Deus é fiel. Tem pessoa tem feito pulseira, tem vestido camisas com aquele emblema, com aquele título, com aquela mensagem: Deus é fiel. Mas muitas vezes, irmãos, a gente diz que Deus é fiel, claro, e de fato Deus é fiel. Mas muitas vezes a gente diz que Deus é fiel, mas sem entender, sem compreender a profundidade do que é, que significa ser fiel, que significa a fidelidade de Deus. A fidelidade, meu amado irmão, significa ser leal. Fidelidade significa ser uma pessoa sincera, íntegra. É aquele que age com fidelidade e que cumpre as suas promessas. Olha o que é que significa fiel, ser fiel. Está entendendo, né? Fiel é aquele que não muda o seu comportamento, que é firme, que é constante, que é perseverante. É um amigo certo, ou é aquele que não mantém ligações amorosas senão com a pessoa com quem se comprometeu. É aquele que mantém fidelidade. Fiel significa ainda aquilo que é exato, aquilo que é verídico. Narração fiel ou história fiel, a expressão fiel é usada ainda quando se faz referência ao que é idêntico, cópia. Olha, preste bem atenção, ele fala aqui sobre a fidelidade, né? Fiel e fidelidade. Fidelidade é o termo com origem
no latim fidelis, que significa uma atitude de quem é fiel, de quem tem compromisso com aquilo que assume. É uma característica daquele que é leal, que é confiável, que é honesto, que é verdadeiro. Ter fidelidade é uma expressão usada para nominar aquilo que tem constância, firmeza, continuidade. Fidelidade é também uma observância rigorosa da verdade. Ele disse que ser fiel também é ser leal. E leal, esta palavra tem origem também no termo legalis, que em latim remete para o conceito da lei. Inicialmente esta palavra designava alguém em quem era possível confiar e que cumpria as suas obrigações legais, ou seja, alguém que não falha com seus compromissos, demonstrando responsabilidade, honestidade, retidão, honra e decência ou glória. Uma pessoa leal é alguém que é fiel e dedicado e sempre cumpre as suas promessas. Amém. Então, amado irmão, você entendeu aí o significado de fiel? Fiel é alguém que não falha. Fiel é alguém que promete e que cumpre, que diz e que faz. É alguém que é contínuo. É alguém que honra os seus relacionamentos. É alguém que assume um relacionamento, por exemplo, entre homem e mulher. É alguém que assume um relacionamento conjugal, amoroso, conjugal, e não trai, não trai, não falha nessa fidelidade desse relacionamento. Fiel é aquele que fala, que cumpre, que é um companheiro leal, é um companheiro fiel, em que você deve e pode depositar a sua total confiança. Isso é ser uma pessoa fiel. Então, se a Bíblia diz que Deus é fiel, a Bíblia está dizendo o quê? Que Deus é um Deus que fala, mas é um Deus que também que faz. É um Deus que promete, mas é um Deus que também que cumpre. É um Deus que garante com você um relacionamento íntimo, um relacionamento de amizade, de confiança, e não falha nesse relacionamento. É um Deus que pode prometer as coisas mais absurdas, mais extraordinárias, mas Ele tanto é fiel para cumprir, como Ele tem poder para cumprir tudo que a boca dEle, a palavra dEle falar que Ele vai fazer. Nós vimos exemplos, amados irmãos, no Antigo Testamento, da fidelidade de Deus. Nós vimos ali, por exemplo, se você abrir a sua Bíblia, lá em Gênesis capítulo 12, no verso 1 e 2, você vai ver ali um casal chamado Abraão e Sara, que já era um casal idoso. E esse casal, Deus prometeu a eles que daria a eles um filho, e que deste filho, Deus daria a ele muitos descendentes, e que esses descendentes se tornariam uma grande nação. E lá em Gênesis 12, 1 e 2, diz assim: Ora, o Senhor disse a Abraão: Sai da tua terra, e da tua parentela, e da casa do teu pai, para a terra que eu te mostrarei, e far-te-ei uma grande nação, e abençoar-te-ei, e engrandecerei o teu nome, e tu serás uma bênção. Aqui Deus está fazendo a promessa. Lá em Gênesis 15, do 2 ao 5, ele diz: Então disse Deus a Abraão, aliás, então disse Abraão: Senhor Deus, que me hás de dar, pois ando sem filho, e o mordomo da minha casa é o damasceno Eliezer. Disse mais Abraão: Eis que não tens me dado filho, e eis que o nascido na minha casa será o meu herdeiro. E eis que veio a palavra do Senhor lhe dizendo: Este não será o teu herdeiro, mas aquele que das tuas entranhas sair, este será o teu herdeiro. Então o Senhor Deus o levou fora e disse: Olha agora para os céus, Abraão, e conta as estrelas, se as pode contar. E disse-lhe: Assim será a tua descendência. Deus está fazendo a promessa a Abraão. Abraão já tinha 65 anos quando Deus fez essa promessa. E agora os anos se passaram, Abraão já estava com mais de 90 anos, ou seja, 25 anos haviam se passado, e nada da promessa de Deus se cumprir. E Abraão está preocupado, porque ele já está idoso, não tem mais como ele fazer um filho
como ele procriar com a sua esposa Sara, que também já está com o ventre amortecido por causa da idade. Mas quando Abraão está questionando isso, quando Abraão está duvidando sobre isso, Deus aparece a Abraão e manda Abraão sair fora da tenda à noite, olhar para o céu. Você sabe que no interior, onde não há luz, as luzes da cidade, você vê as estrelas assim, muitas, bilhões e bilhões e trilhões de estrelas. E Deus disse: Abraão, tu está questionando se eu não vou te dar um filho? Tu está duvidando da minha fidelidade se eu não vou te dar um filho? Olha para o céu, Abraão. Sim, Senhor, estou olhando. Conta as estrelas. Não posso, Senhor. Pois assim será, Abraão, a tua descendência. Eu vou te dar um filho, e deste filho, teus filhos vão ser numerosos como as estrelas do céu e como a praia do mar. Deus fez essa promessa a Abraão. Para Abraão, naquele momento, meu irmão, parecia ser impossível que essa promessa se cumprisse. Mas quando Abraão já está com os seus 100 anos de idade, Sara dá à luz a um filho chamado Isaque. Os descendentes de Isaque se tornaram a nação de Israel, que existe até hoje e muito numerosa. Deus cumpriu a promessa que ele tinha feito a Abraão. E nós podemos ver essa promessa cumprida quando Deus tira o seu povo do Egito. Se você for lá para Êxodo, o próximo livro aí, por favor, capítulo 12, versículo 37, quando Deus está tirando os descendentes de Abraão, os filhos de Abraão, a genealogia de Abraão, os descendentes de Abraão, lá da terra do Egito. Abraão era só um homem, e depois Deus cumpriu a promessa, deu a ele um filho chamado Isaque. Abraão morreu e não pôde ver esse filho procriar. Mas no que Abraão morreu, Deus falharia com a promessa? Deus podia ter dito: não, agora não vou mais cumprir a promessa, não precisa, Abraão já morreu. Mas, meu amado, eu quero te dizer uma coisa: promessa de Deus pode atravessar décadas. A promessa de Deus, porque Deus fala, pode atravessar séculos. O que Deus fala pode atravessar milênios, mas Deus cumprirá sempre todas as promessas que ele fizer, porque Deus é fiel. E o texto mostra em Gênesis capítulo 12, no verso 37, assim partiram os filhos de Israel de Ramsés para Sucote, cerca de 600 mil homens a pé, somente homens, sem contar mulheres e crianças. Eita, Jesus, era gente demais. Aqui já tinha 600 mil homens, sem contar mulheres e crianças. Estima-se, amados irmãos, que aqui já tinha 3 milhões de pessoas, descendentes de Abraão, filhos de Isaque. Por quê? Deus estava cumprindo uma promessa que ele tinha feito ao seu servo. Deus é fiel ou não é? A Bíblia já mostra aqui 3 milhões de pessoas aproximadamente, porque Deus cumpriu a promessa dele. Abraão não viu, o tempo se passou, Abraão não viu a promessa cumprida. O único filho que Abraão viu foi Isaque. Mas mesmo morto, Deus tinha que honrar a sua palavra. Mesmo Abraão morto, Deus tinha que honrar aquilo que ele tinha dito. Por isso ele cumpre, para quê? Mesmo que Abraão não esteja vendo a fidelidade dele, mas os descendentes de Abraão estão vendo. E nós aqui hoje podemos ver também o quanto esse Deus é fiel. Lá em Gênesis capítulo 28, lá do verso 11 ao verso 15, nós vemos ali Deus fazendo promessas a Jacó e sendo fiel com Jacó. Nós vemos aqui no verso 11 ao verso 15: e Jacó chegou a um lugar onde passou a noite, porque já o sol era posto, e tomou uma das pedras daquele lugar e a pôs por seu travesseiro e deitou-se naquele lugar e sonhou. E uma escada posta na terra, cujo topo tocava os céus, eis que os anjos de Deus subiam e desciam por ela, e eis que o Senhor estava em cima dela, e disse: eu sou o Senhor, Deus de Abraão teu pai, e o Deus de Isaque. Esta terra em que está deitado darei a ti e a tua descendência, e a tua descendência será como o pó da terra, e estender-se-á ao oriente e ao ocidente e ao norte e ao sul, e em ti e na tua descendência serão benditas todas as famílias da terra. E eis que estou contigo, e te guardarei por onde quer que fores, e te farei tornar a esta terra, porque não te deixarei até que haja cumprido o que te tenho falado. Jacó estava saindo da casa do seu pai Isaque, porque Jacó havia roubado a bênção da primogenitura do seu irmão mais velho, e Jacó saiu sem poder levar nada. A Bíblia diz que Jacó saiu apenas com um bornal e alguns pães e um cajado na mão, e a roupa do corpo.
E ao chegar nesse determinado lugar, Jacó prepara-se para dormir à noite, está cansado da viagem. Ele coloca ali, arruma um lugar, coloca uma pedra e deita. E quando Jacó deita, ele tem um sonho. Nesse sonho, Deus se revela para ele e faz promessa para ele que não vai deixar ele, que não vai deixar ninguém fazer o mal a ele, e que vai estar com ele e vai trazer ele de volta àquele lugar. E ali, quando Jacó acorda, agradece a Deus e segue a sua viagem. Jacó passa 20 anos numa terra distante, numa terra longínqua, e quando se cumpre um determinado tempo, nós podemos ver ali a promessa de Deus cumprida na vida de Jacó. Lá em Gênesis capítulo 32, no versículo número 9, versículo número 10, Deus tinha dito a Jacó que ele ia voltar para aquela terra e que Deus ia estar com ele, Deus ia abençoar ele e Deus ia ser com ele. E aqui nós vemos aqui em Gênesis 32, verso 9 e 10, dizendo o seguinte: disse mais Jacó, falando com as suas esposas: o Deus de meu pai Abraão, o Deus de meu pai Isaac, o Senhor que me disse: torna-te a tua terra e a tua parentela, e fartiei o bem. Menor sou eu que todas as beneficências e que toda a fidelidade que fizeste ao teu servo, porque com um cajado passei esse Jordão e agora me tornei em dois bandos. O que é que nós estamos vendo aqui? Jacó chegou àquela terra, atravessando o Jordão, sozinho, com um cajado na mão e um bornal, não tinha nada. E Deus fez promessa para eles que ele ia voltar para aquela terra, ia voltar abençoado, ia voltar sim, porque Deus ia ser com ele e ninguém ia fazer o mal a ele. E nós vemos ali agora Jacó chegando o tempo de voltar, e ele falando para suas esposas, falando, dando testemunho para elas do tempo que ele passou ali, chegou ali, atravessou o Jordão com um cajado na mão, e agora Deus abençoou ele tanto que ele tem tantos filhos, tantos servos e tantas servas, e tantos gados, ovelhas e tudo mais, e camelos. E Jacó agora volta para a terra que Deus já havia dito que ele ia voltar. E nós temos aqui mais uma vez um exemplo da fidelidade de Deus. Nós poderíamos, irmãos, dar exemplos da fidelidade de Deus, por exemplo, na vida de Davi, quando aos 30 anos de idade Deus promete que Davi vai ser o rei de Israel, e Deus promete que Davi vai se assentar no trono e vai ser rei de Israel. E ali os 10 anos se passam e Deus cumpre a sua promessa. Nós poderíamos ver, amados irmãos, sim, exemplos de fidelidade de Deus. Deus a prometer àquele povo de Israel que um dia tiraria eles da escravatura e ia levar eles para uma terra que mana leite e mel, uma terra próspera, uma terra abençoada. E nós vemos ali Deus levantando Moisés, e Moisés resgatando aquele povo por meio de milagres e conduzindo aquele povo 40 anos no deserto, e depois se estabelecendo na terra que Deus havia prometido 430 anos atrás. Então nós temos na Bíblia Sagrada vários exemplos da fidelidade de Deus, e nós não podemos, amados irmãos, duvidar de que Deus é fiel. Quando você for abrir a sua boca agora para dizer que Deus é fiel, você tem que entender o que é que você está dizendo. Quando alguém disser para você, quando você estiver passando uma luta, uma tribulação, uma dificuldade, uma adversidade, e alguém disser para você: olha, Deus é fiel, tenha certeza, meu irmão, que quando alguém diz que Deus é fiel, e quando a Bíblia diz que Deus é fiel, e quando o próprio Deus diz que Ele é fiel, é porque Ele está dizendo o quê? Que Ele está contigo, que Ele não abre mão da tua salvação, que Ele não abre mão da tua vida, que Ele te ajuda, que Ele te sustenta, que Ele te ampara, e que no meio de toda a fraqueza que você está passando, é Ele que ainda está te sustentando para você não ser destruído. Nós temos, irmãos, que acreditar que Deus é fiel. E quando nós acreditar que Deus é fiel, nós temos que crer nas promessas contidas na sua palavra. A Bíblia diz, amados, agora sabendo que Deus é fiel e acreditando mais e confiando mais na fidelidade de Deus, sabendo, meu amado, se um homem íntegro, um homem falho como eu, ou como pastor Zezinho, ou como qualquer obreiro que está aqui, se ele prometer uma coisa, eu tenho certeza que ele vai fazer. Se o pastor Zezinho me prometer uma coisa, eu tenho certeza que ele vai fazer. Se o evangelista Heitor, o diácono Auricel, Francisco, Dene, qualquer um, irmão, homens desses aqui, que são homens de Deus, íntegros, homens piedosos, homens que têm o Espírito Santo, me disser alguma coisa que vão fazer, eu vou ficar convicto que eles vão fazer de fato o que eles estão dizendo, porque são homens fiéis à sua palavra. Agora eu quero dizer, irmão, se esses homens imperfeitos e falhos disser uma coisa que vão fazer, eles vão cumprir a palavra porque eles são fiel, quanto mais Deus, quanto mais o Senhor.
Então, se eu deposito a minha confiança na tua palavra, como um crente, como um homem de Deus, como uma mulher de Deus, porque tu me prometeu algo, ou tu disse que ia fazer algo para mim, e eu deposito a confiança na tua palavra, porque eu sei que tu é fiel para cumprir, porque tu é mulher de Deus, quanto mais o Senhor Deus, ainda mais fiel é em cumprir as suas promessas. Porque o homem, meu irmão, ele pode prometer alguma coisa, mas de repente pode chegar um momento que ele não tenha condição de cumprir. Pode chegar um momento, se for uma promessa financeira, pode chegar um momento que ele venha fraquejar financeiramente e não ter condição de cumprir a promessa que ele lhe fez. Se for uma promessa extraordinária, sim, ele fez com força, com fé e com fidelidade, mas de repente ele pode adoecer e pode não ter capacidade de cumprir a promessa que ele fez. Mas Deus nunca adoece, Deus nunca empobrece, Deus nunca enfraquece. É por isso que toda a promessa dele se cumpre, porque ele é Deus. Agora, o que eu vejo hoje, irmãos, é que infelizmente muitos de nós temos deixado, não temos mais confiado na fidelidade de Deus. Eu olho para a Bíblia dizendo que Deus sabe do que nós precisamos, do que nós necessitamos, antes mesmo de nós pedi-lo. Aí eu vejo o crente passando necessidade e vejo o crente entrar em pânico, desesperado, porque não acredita que Deus vai prover. Eu vejo Jesus se despedindo dos seus discípulos e prometendo para eles: eis que estou convosco todo dia, até a consumação do século. E muitas vezes a gente pensa que está só. Eu quero lhe dizer uma coisa essa noite, meu irmão: as lutas que você passa, os desgostos que você enfrenta na vida, as percas, tristeza, de angústia, de sofrimento, não quer dizer que Deus deixou de ser fiel para cumprir a promessa, meu irmão. Não quer dizer que Deus te abandonou, porque se Ele prometeu que estaria conosco todo dia até a consumação do século, então pode confiar que todo dia Ele anda contigo para onde você vai. Aonde você entra e onde você sai, o Senhor está lá contigo, porque Ele é fiel para cumprir o que Ele diz. Se Ele me prometeu, estou contigo todo dia até a consumação do século, então pode ter certeza, meu irmão. Amanhã você vai resolver um problema, tenha certeza que Deus vai estar contigo. Amanhã você está enfrentando uma batalha e você pensa que está só, está não, meu irmão. Deus prometeu que estaria contigo e Ele está, acredite nisso. Sim. Nós temos, irmãos, entender que Deus é fiel. E esse Deus, Ele não pode mentir. Esse Deus, Ele não pode falhar em suas promessas, ainda que pareçam absurdas, ou mesmo ainda que pareçam tardias em se cumprir. Paulo escreveu a Tito no capítulo 1, no versículo 2, e ele diz: em esperança da vida eterna, a qual Deus, que não pode mentir, prometeu antes dos tempos dos séculos. E está dizendo que Deus não pode mentir, ou seja, Deus não pode dizer algo para não cumprir. Tudo que Ele fala, Ele cumpre, Ele faz. Você tem promessa de Deus? Eu não estou perguntando aquele tipo de promessa: ei, irmão, é isso que eu te digo, porque essas promessas aí, elas são questionáveis. Eu não estou dizendo aquele tipo de promessa: ei, irmão, eu tive um sonho contigo, eu sonhei que tu tinha isso, tinha aquilo, tu ia vencer nisso, ia vencer aquilo. Eu não estou falando desse tipo de promessa, porque esse tipo de promessa é questionável. Esse tipo de promessa é um sonho, é uma visão, é uma palavra de alguém. Mas se Deus me promete algo na palavra, se Deus me promete algo escrito na sua palavra, e isso, meu irmão, eu não preciso questionar, eu não posso duvidar, eu não posso questionar, porque está escrito, é a palavra de Deus, ela é fiel, ela não falha. Você viu como é que ele vê Jesus lá em Apocalipse capítulo 19, né? O nome pelo qual ele se chama é a palavra de Deus, e ele é fiel e verdadeiro, e ele é o Rei dos Reis, Senhor dos Senhores. Então, meus amados, a fidelidade de Deus, ela se manifesta de várias formas e em vários aspectos nas nossas vidas. E eu quero mostrar aqui 10 pontos rapidamente da manifestação da fidelidade de Deus em nossa vida. E a primeira manifestação da fidelidade de Deus em nossa vida, eu quero mostrar para a igreja essa noite, é que Deus é fiel em nos santificar e nos preparar para ser salvos. Abra sua Bíblia, 1 Tessalonicenses 5, verso 23 e verso 24. Deus é fiel para nos santificar e nos preparar para a salvação. Pastor, eu tento me santificar e não consigo. Pastor, eu quero ser salvo, mas eu não consigo. Deixa eu te dizer uma coisa, amado: Deus é fiel para te santificar.
porque sem santificação ninguém verá o Senhor. E Deus é fiel para te salvar. Deus é fiel para te dar capacidade para renunciar todas as coisas, para que você possa viver uma vida de santidade. 1 Tessalonicenses 5, 23 e 24. E o mesmo Deus de paz vos santifique em tudo, e todo o vosso espírito e alma e corpo sejam plenamente conservados e irrepreensíveis para a vinda de nosso Senhor Jesus Cristo. Fiel é o que vos chama, o qual também o fará. O que ele está dizendo? Que Deus quer nossa santificação no corpo, na alma e no espírito. A Bíblia diz que sem santidade ninguém verá o Senhor. Se eu não me santificar, não tem como eu ser salvo. Eu posso levar a Bíblia, eu posso ser batizado, eu posso tomar santa ceia, mas se eu não me santificar, eu não posso ser salvo. E o texto está dizendo que a santidade tem que ser exterior, na minha aparência, de modo que a minha aparência seja uma aparência separada. Eu não posso ter aparência, os adornos, as maquiagens, as vestimentas semelhantes às coisas vulgares desse mundo, mas eu tenho que ter uma aparência separada de santidade, que agrada a Deus, e a santidade também no interior, alma e espírito. E ele está dizendo que Deus opera essa santificação na nossa vida, porque Ele é fiel para nos salvar. O texto diz isso. Sim. O segundo ponto, amado, que eu quero mostrar a fidelidade de Deus, é que Deus é fiel em nos guardar do maligno. Abra sua Bíblia, 2 Tessalonicenses 3. 2 Tessalonicenses, capítulo 3, versículo 3, ele diz assim: mas fiel é o Senhor, que vos confirmará e guardará do maligno. Que o texto está dizendo, irmão? Nós temos um grande adversário. Quem é? É o vizinho? É o irmão que está sentado ao teu lado? Quem é o teu adversário? É o diabo, é o maligno, é Satanás e suas hostes demoníacas. E a palavra de Deus está dizendo que Deus é fiel para te guardar de Satanás, para te guardar do poder do inimigo, para te guardar da operação do diabo contra a tua vida, contra o teu casamento, contra a tua família, contra a tua vida como um todo. Deus é fiel para te guardar, meu irmão, das ações do maligno. Sim, e te confirmar, confirmar, te garantir a tua entrada no reino celestial. A terceira coisa, Deus é fiel em cumprir as suas promessas. Hebreus capítulo 10, versículo de número 23. Retenhamos firmes a confissão da nossa esperança, porque fiel é aquele que prometeu. Oh glória! A igreja estava sendo perseguida, os cristãos estavam se dispersando pelo mundo afora, muitos estavam morrendo e sendo assassinados, alguns estavam desanimando, com medo de morrer, outros estavam sendo jogados na arena do Coliseu, sendo devorados por leões, sendo rasgados por cachorros, sendo chifrados por touros, outros estavam sendo queimados vivos, empendurados em postes, outros estavam sendo crucificados e mortos das mais bárbaras formas. E ali estava havendo medo no coração de alguns, estava havendo desânimo no coração de alguns crentes, e Paulo escreve a eles para dizer para eles que eles têm que guardar firme a confissão da esperança, porque Deus é fiel àquele que prometeu. O que ele está dizendo? Olha, vocês estão passando tribulação, vocês estão passando dificuldade, vocês estão passando adversidade, e Cristo está tardando em vir, eu sei disso, mas guardem com firmeza a confissão da esperança de vocês. Qual é? De que vocês vão receber um corpo glorificado, de que a morte não terá mais poder sobre vocês, de que vocês vão reinar com Cristo por toda a eternidade. Guardem essa esperança com fidelidade, porque fiel é o Deus que prometeu. Ele diz isso, irmão. E o quarto ponto da fidelidade de Deus, aliás, ainda tem um aqui, que Deus é fiel em cumprir suas promessas, Hebreus 11:11. Pela fé também a mesma Sara recebeu a virtude de conceber, e deu à luz já fora de idade, porquanto teve por fiel aquele que lhe tinha prometido. Sara tinha 90 anos, irmão. Uma mulher com 90 anos, me diga um relato nos últimos 10 anos de uma mulher com 90 anos que ganhou o nenê. Eu vivo com 60 anos, talvez até com 70, mas com 90 anos não. E Deus fez aquela mulher de ventre amortecido gerar o filho. E por quê?
porque Deus tinha prometido. E o tempo passou, a promessa tardou, mas se cumpriu, porque o Deus que prometeu era fiel para fazer. Ainda, Deus, ele é fiel testemunha, Apocalipse capítulo 3, verso 4. E ao anjo da igreja de Laodiceia escreve, isso diz o amém, a testemunha fiel e verdadeira, o princípio da criação de Deus. Ele é a testemunha fiel e verdadeira, ou seja, quando ele diz que ele, Cristo, Jesus, é a testemunha fiel e verdadeira, o que ele está dizendo? Que aquilo que Jesus testificou a respeito do Pai, aquilo que Jesus nos anunciou que é vontade do Pai, isso de fato é a vontade do Pai. Aquilo que Jesus diz que Deus é e como Deus é, e aquilo que Jesus diz, o que Deus vai fazer, o que Deus fará, que haverá um julgamento, que haverá um juízo, que haverá a ressurreição dos mortos, para a vida eterna, para a condenação, aquilo que Jesus falou a respeito do Pai, a respeito de Deus, a respeito das coisas concernentes a Deus, aquilo que Jesus revelou ao que estava escondido desde a criação do mundo, que no céu tem uma cidade celestial preparada, que lá está tudo pronto para receber a sua igreja, e que um grupo de pessoas escolhidos, eleitos, sim, um grupo de pessoas a quem Deus sela pelo Espírito Santo, vão receber um corpo glorificado para habitar nessa cidade. Esse testemunho que Deus, que Jesus deu a respeito do Pai, é fiel. Isso que ele está dizendo. Tudo que está escrito, quando ele diz que ele é a testemunha fiel, o que é que ele está dizendo? Que tudo quanto está escrito, que tudo quanto Jesus disse, que tudo quanto nós podemos ler aqui, que é a palavra de Cristo, é fiel. Vai se cumprir exatamente do jeito que está escrito. Às vezes, eu fico pensando, quando eu estou pregando, ou conversando com os irmãos, eu falo assim, irmãos, às vezes eu imagino a gente chegando na cidade celestial e olhando para o outro, dizendo, olha, do jeito que a gente leu ali, as ruas de ouro, olha aí, diácono Denis, olha, do jeito que a gente leu, o rio da água da vida, olha lá, pastor Zezinho, o trono de Deus e do Cordeiro, olha lá, evangelista Heitor, pois não é que realmente a nascente vem de lá, e esses muros aqui, presbítero Francisco, do jeito que a Bíblia dizia, de jaspe brilha, que coisa tremenda. É fiel, do jeito que está escrito, meu irmão, assim acontecerá, porque ele é a testemunha fiel de Deus. O que ele falou vai se cumprir. Se ele disse que ele virá sentar no trono para julgar as nações, e que todo mundo, vivo ou morto, vai estar diante do trono dele para ser julgado, então por que vai ser desse jeito, exatamente assim? O que ele diz, que ele fala, é verdadeiro e não falha. Ele cumpre, porque ele é fiel. Sim. A quinta coisa da fidelidade de Deus é que mesmo diante de nossa infidelidade, preste atenção nisso aqui agora, mesmo diante da minha infidelidade, mesmo que em algum momento você seja infiel, Deus permanece fiel. Abra lá em 2 Timóteo 2:13. 2 Timóteo, capítulo 2, versículo 13. Deus está falando conosco essa noite, amado. Deus quer que a igreja volte a confiar na fidelidade dele. Deus quer que você desperte a sua confiança nele. Deus quer que você acorde para a fidelidade de Deus e saiba que de fato Deus é fiel. Sim, e que mesmo diante da nossa infidelidade ele permanece fiel. 2 Timóteo 2 e 13 diz: se formos infiéis, ele permanece fiel, não pode negar-se a si mesmo. Amém. Ou seja, a minha infidelidade não anula a fidelidade de Deus. Se Deus disse que salvaria para si um povo, mesmo que eu seja infiel, Deus salvará este povo. Sim. Eu posso perder a bênção pela minha infidelidade, mas a fidelidade de Deus para com aqueles que Ele prometeu, Ele não vai falhar. Não vai falhar. E nós podemos também olhar por outro ângulo, que todo ser humano é imperfeito. Você conhece alguém perfeito? Todos somos imperfeitos, todos somos falhos, todos nós, todos os dias, temos os nossos momentos de infidelidade a Deus. Você entende isso? Quando, pastor? Quando você olha para uma mulher bonita e a deseja, você teve um momento de infidelidade a Deus. Quando vem pensamentos malignos na sua mente, controversos àquilo que a palavra de Deus ensina para nós praticarmos, você está sendo infiel a Deus.
Quando você toma qualquer decisão, atitude ou usa de qualquer palavra que não seja conveniente à sã doutrina, você está sendo infiel a Deus, você está andando contra a vontade de Deus. Sim, e nós temos esse momento de falha, embora obviamente a gente reconhece como crentes, a gente percebe e reconhece, poxa vida, eu errei, poxa vida, eu falhei, olha, eu escorreguei, opa, eu fui infiel a Deus, perdão Senhor. Mas o crente fiel, ele escorrega, ele é infiel em dado momento, em momentos do dia a dia. Todo mundo é infiel a Deus em algum momento do dia a dia. Quando? Quando você está pecando. Porque todos nós, infelizmente, todos os dias, mesmo lutando contra o pecado, mas a gente acaba cometendo algum tipo de pecado, mesmo sem querer cometer. E aí a gente já reconhece aquele pecado, já se entristece porque pecou, mas no momento que você pecou, você estava sendo infiel a Deus. Mas mesmo naquele momento, você que pecou sem querer pecar, você que escorregou sem querer escorregar, você que foi infiel a Deus sem querer ser infiel, e se entristeceu porque foi infiel, se entristeceu porque errou, se entristeceu porque pecou, eu quero te dizer que a fidelidade de Deus não sai da tua vida por causa disso. Por quê? Porque todos nós somos imperfeitos e falhos. Se foi um escorrego porventura, se foi uma infidelidade por acaso, se foi um escorrego, uma infidelidade, um pecado que você não queria cometer, que você vacilou, que você escorregou, eu quero dizer que isso não vai remover da sua vida a fidelidade de Deus. Por quê? Porque Deus contempla o teu coração e sabe que você não se alegrou por ter escorregado. Deus contempla o teu coração e sabe que você não se alegrou por ter pecado. Deus sabe disso e por isso Ele não remove a fidelidade dEle sobre a tua vida. Ainda que sejamos infiéis, Ele permanece fiel. Sim. E não venha me dizer que não é assim, porque senão, meu irmão, vai todo mundo para o inferno. Quem aqui pecou hoje? Levanta a mão. Todo mundo pecou. Só teve uns 3 ou 4 aí que não pecaram, graças a Deus, mas o resto tudo pecou. Agora deixa eu dizer para você. Você pecou. E você pecou onde? Pecou ou não pecou? Pecou. E você pecou hoje? E com certeza você vai pecar amanhã. Você não está projetando, você não está maquinando, mas em algum momento do seu dia você vai cometer algum vacilo, que você vai ser infiel a Deus. Mas se você cometer esse vacilo com tristeza, com angústia, e reconhecer, a fidelidade de Deus não é removida da tua vida. Porque mesmo que sejamos infiéis ou que cometamos alguma infidelidade, Deus permanece fiel. Outra coisa, irmão, da fidelidade de Deus, que Deus é fiel naquilo que Ele criou e em guardar a nossa alma também da condenação. 1 Pedro 4 e 19. Portanto também os que padecem segundo a vontade de Deus, encomendem-lhes as suas almas como ao fiel Criador, fazendo bem. Ou seja, alguém está padecendo, sofrendo, porque aquela igreja, irmão, que Pedro está escrevendo, os crentes dispersos no ponto, na Bitínia, na Galácia, eram pessoas que estavam sofrendo, eram pessoas que estavam padecendo gravemente. E ali Pedro diz: olha, aqueles que estão padecendo, porque é vontade de Deus, porque era vontade de Deus que aquele povo padecesse, para deixar exemplo para nós, porque a igreja também tem padecido em todas as suas gerações, e vai padecer muito ainda para o final. Então ele diz que aqueles que padecem segundo a vontade de Deus, encomendam as suas almas como a fiel Criador, fazendo bem. Ou seja, pessoas que estão sofrendo, porque aquele sofrimento vem pela vontade de Deus, o que é que eles fazem? Eles se desesperam e abandonam? Não. Eles continuam fazendo bem, obedecendo a Deus, e encomendam a alma deles ao Senhor. Por quê? Porque ele diz que Deus é fiel naquilo que ele criou e em guardar a nossa alma da condenação. Deus é fiel. Então, aqueles crentes, irmão, estavam sofrendo muito. E com certeza o diabo colocava dúvida na mente dele: rapaz, está sofrendo para quê? Vai ser condenado, vai para o inferno, tu é imperfeito. Mas ele está dizendo o quê? Que Deus é fiel para guardar a nossa alma da condenação. Se Deus me elegeu
e garantiu a minha entrada no seu reino celestial, então ele é fiel para guardar a minha vida, para que eu seja salvo. Porque ninguém vai conseguir guardar a sua vida para a salvação pelos seus próprios esforços, pelos seus próprios méritos, porque senão a salvação ia ser conquistada por nós. Mas como ela é dada gratuitamente por Deus, o próprio Deus nos guarda para que nós sejamos salvos. Sim. E o oitavo ponto da fidelidade de Deus é que Deus é fiel em perdoar os nossos pecados. 1 João 1:9 diz assim: se confessarmos os nossos pecados, Ele é fiel e justo para nos perdoar os pecados e nos purificar de toda injustiça. O que ele está dizendo? Que Deus é fiel e tem poder justificador para justificar qualquer pecador, sim, que confessar a Ele o seu pecado, arrependido, porque creu na mensagem do Evangelho. Ele diz que Deus é fiel e justo para perdoar os pecados e nos purificar de toda imundícia. O que esse texto quer dizer com isso, amados irmãos? Esse texto ele pode ter várias vertentes, e uma das vertentes que esse texto pode mostrar para nós, qual é? É que há pecados que a gente cometeu no passado, há pecados que a gente cometeu há muito tempo atrás, e no momento em que você conheceu a Cristo através, mediante a exposição do Evangelho genuíno e verdadeiro, você se arrependeu, creu, ali Ele te selou com o Espírito Santo e Ele te perdoou. E quando Ele te perdoou, a Bíblia diz que Ele apaga nosso pecado, que Ele joga no mar do esquecimento, que não lembra mais. Mas de repente, em dados momentos da tua vida, da tua caminhada, Satanás quer trazer à tua memória pecado que tu cometeu há anos atrás. Satanás quer te acusar de que você não é digno, de que você não está limpo, de que Deus não está te ouvindo, que Deus não vai te responder, que Deus não vai agir em teu favor, que Deus não é contigo. Por quê? Por causa de um pecado que você cometeu alguns anos atrás, sendo que Deus já perdoou. E o texto está dizendo para nós o que aqui, amado irmão? Que mesmo que Satanás nos acuse, que mesmo que chegue alguém que te conhece, que lembra do teu pecado, venha te apontar, a palavra de Deus está dizendo o quê? Que Deus já perdoou, está perdoado, porque Ele é fiel para perdoar pecado. Deus não é menino para ficar perdoando e desperdoando, perdoando e desperdoando. Ah, eu perdoei o Auricélio 10 anos atrás porque ele era um drogado. Ah, mas agora o Francisco conheceu, ele lembrou que ele era drogado. Não, vou mais perdoar o Auricélio, não vou perdoar. Deus não é menino para ficar nessa brincadeira, meu irmão. Se Deus te perdoou, está perdoado, está limpo, está apagado, porque há poder no sangue de Jesus para isso. Ele é fiel para perdoar os nossos pecados, obviamente, desde que não permaneçamos nele. Desde que não permaneçamos nele. Porque se, como é que Deus vai perdoar um pecado que você continua praticando? Ai, meu Deus, me perdoa pela minha cachaça, continua bebendo? Deus só vai te perdoar quando você parar. Ai, meu Deus, me perdoa porque eu saí com a minha namorada, fiz sexo com ela e continua saindo? Deus não vai, só vai te perdoar quando você parar arrependido. Deus não perdoa pecado que a pessoa continua praticando, Ele perdoa pecado que a pessoa de fato confessou e abandonou. Então Ele é fiel para perdoar pecado, amém, amados? É por isso que no momento da ceia, a gente pega o cálice do vinho e diz: este é o sangue de Cristo que purifica os nossos pecados. E nós estamos celebrando essa ceia, né, no culto de ceia, estamos celebrando essa ceia, celebrando o perdão dos nossos pecados. De modo que nós não temos mais pecado, porque fomos perdoados, porque Deus é fiel. E o nono ponto da fidelidade de Deus, que Deus é fiel em nos dar escape nas tentações. Abra lá em 1 Coríntios 10, versículo 13. Oh, meu Deus, essa aqui é maravilhosa. Deus é fiel em nos dar escape nas tentações. 1 Coríntios 10, verso 13. Não veio sobre vós tentação, senão humana. Toda tentação que vem sobre nós é humana, mesmo que venha por instrumentalidade de Satanás, ele vem através de coisas físicas, de coisas humanas. Mas fiel é Deus, que não vos deixará tentar acima do que podeis suportar, antes com a tentação dará também um escape
para que possais suportar. Oh, glória. O que ele está dizendo? Pode vir a maior tentação, mas junto com aquela tentação, que não vem de Deus, a Bíblia diz que Deus não tenta ninguém, cada um é tentado pelas suas próprias cobiças, concupiscências e desejos, e claro, o diabo está por ali para aguçar esse negócio, para, né, colocar tentação diante de você. Mas junto com a tentação, Deus é fiel, que não deixa, primeiro, Deus não deixa ninguém aqui ser tentado acima do que pode, pela fidelidade dele. Deus sabe até onde o Jacques pode suportar. Deus sabe até onde o diácono Gilmar pode aguentar. Deus sabe até onde o cooperador Evaldo pode ir. E Deus só permite ele ser tentado. Se Deus fosse infiel, não, ele deixava você ser tentado até você morrer. Mas não. Mas ele só deixa você ser tentado tanto que você aguenta. E Deus conhece a capacidade de cada um de nós. Por isso ele só deixa a gente ser tentado, só permite a gente ser tentado na medida certa. Amém? Então não venha me dizer que escorregou, que caiu, porque foi tentado, porque não pôde aguentar, porque o texto está dizendo que a fidelidade de Deus só permite a tentação chegar até você do tamanho que você pode aguentar. Segunda coisa que ele mostra nesse texto, que nós vimos aqui, que Deus não deixa ser tentado acima do que podemos suportar, que toda tentação que vem a nós é humana, é física, é terrena, mesmo Satanás estando por trás, mas é terrena, é humana. E antes, junto com a tentação, Deus dá também o escape para que nós possamos aguentar. Deus não vai deixar você ser tentado sem te dar uma brechinha para você poder correr e fugir dali. Deixa eu dar um exemplo para você. José, 17 anos, um garoto com os hormônios, né, bem, 17 anos, lá no Egito, sentindo-se abandonado por Deus, abandonado pela família, odiado pelos irmãos, tinha tudo para estar revoltado. Uma mulher linda, uma mulher linda, mulher de Potifar, se aproxima dele. José, estamos sozinhos em casa, vamos deitar. E José ali, meu irmão, ele treme nas bases, ele soa, ele se engasga, ele treme, ele fica ali, coração batendo na garganta, aqui no pescoço, na goela, né? E de repente, mas Deus abre a porta do escape, e José sai correndo e foge da tentação. Assim que Deus faz. Quando vem a tentação, pode ter certeza que em algum lugar tem uma porta de escape, porque Deus é fiel e não quer você na lama. Então por que Deus deixa eu ser tentado, pastor? Para ver tua fidelidade também. Ele dá o escape. Ele deixa você ser tentado, mas ele dá o escape, está aqui. Quando Deus colocou Adão e Eva no paraíso, e Deus fez uma árvore que eles não podiam comer. Olha Adão e Eva, essa árvore você não pode comer, e nem olhar para ela, não coma, não toque nela, a árvore do conhecimento do bem e do mal. Deus só fez aquela árvore? Ai, Senhor, como é que nós vamos escapar? Só tem essa árvore? Não. Deus fez milhares de outras árvores, para que eles pudessem comer de todas as outras árvores. Havia apenas uma que eles não podiam comer. Aquela era a tentação. As outras eram o escape. Quando Satanás chegou para tentar, come do fruto, Eva. Ela deveria ter dito eu não, porque aqui já tem um escape de Deus providenciado para mim. Quando Jesus estava lá no deserto, sendo tentado 40 dias e 40 noites pelo diabo, ou melhor, 40 dias e 40 noites sem comer, perdão. Quando completou-se os 40 dias, Jesus teve fome. Satanás chega e diz: tu é o filho de Deus, transforma essas pedras em pão, lança uma tentação. E Jesus vê ali o escape aonde? Na palavra de Deus. Ele diz: nem só de pão viverá o homem, mas de toda a palavra que sai da boca de Deus. De repente Satanás leva Jesus a um lugar muito alto, mostra para ele as riquezas do mundo e a glória delas. Sim. E ali ele oferece para Jesus aquelas riquezas e aquela glória. E Jesus disse, e Jesus vê aquela tentação, mas Jesus também vê o escape na palavra, quando Jesus diz: sim, só a Deus adorará e só a Ele prestará culto. Eu me prostro somente de Deus, não diante de riqueza, nem diante da vontade do diabo, nem diante da minha própria vontade, mas somente diante da vontade de Deus. O escape estava ali, meu irmão. A tentação estava, Jesus estava fraco na carne, estava. Jesus estava debilitado, estava. Jesus estava ali meio que atribulado com aquela fome, estava. Mas ele foi tentado, porém
preferiu sair pela porta de escape que Deus dá para o homem para escapar. Então, meu irmão, Deus é fiel para te dar o escape nas tentações. Todo dia você é tentado, mas Deus te dá o escape. Você não é obrigado a cair, você não é obrigado a aceitar o que Satanás está te oferecendo. O diabo está te oferecendo uma mulher, o diabo está te oferecendo um homem, o diabo está te oferecendo um dinheiro sujo, mentira, desonestidade para ter lucro. Você não é obrigado a aceitar isso. Lembra que tu tem um Deus fiel, que cuida da tua vida, cuida da tua casa, que provê o teu sustento e está com a porta de escape aberta para você. Não caia na tentação de Satanás. Saia pela porta de escape, fuja, peça demissão, diga para essa mulher, eu não lhe quero, diga para esse homem, saia daqui, diga para o seu patrão, não me moleste, não me seduza, porque senão eu lhe processo. Saia pela porta de escape, Deus não quer você no chão. Vem a tentação? Vem, mas Deus dá o escape. Ninguém é obrigado a cair. Ah, pastor, mas lá em casa eu liguei a televisão, vi um monte de mulher lá dançando lá de calcinha. Muda o canal. Deus dá o escape. Deus dá o escape. Não, agora só depende de nós optarmos pelo escape de Deus. Mas Ele é fiel. É ou não é fiel? Ele dá o escape. E Ele está te avisando. A tentação vem, mas o escape já está preparado. É só você olhar para Deus. A décima e última coisa da fidelidade de Deus que eu quero mostrar para a igreja essa noite é que a incredulidade do homem não anula a fidelidade de Deus. Eu achei muito forte isso aqui, Romanos 3:3. Meu Deus, quem tem glória da glória, oh, quem tem aleluia. Pregador pentecostal, irmão. Tem irmão que está assustado, que é isso, rapaz? Irmão, Romanos 3:3 diz assim: pois que, se alguns foram incrédulos, a sua incredulidade aniquilará a fidelidade de Deus? Sim ou não? De modo algum. Os ateus, cientistas, homens cultos, inteligentes, eles dizem: Deus não existe. Deus é apenas uma história inventada para fracos, para consolos de doentes e débeis. Cidade no céu? Você está louco? Isso é impossível. Jesus nas nuvens? Não existe isso. Alguém ressuscitado dos mortos e receber um novo corpo cuja morte não tem poder sobre isso? Isso é ilusão, cabeça de perturbado. Meu amado irmão, quero lhe dizer uma coisa: que a incredulidade dos homens não anula a fidelidade das promessas de Deus. E eu quero lhe dizer mais: os ateus e cientistas vão estar diante do trono de Jesus Cristo para reconhecer que Ele é o Senhor, e depois ser jogado no lugar que eles não acreditam, onde serão atormentados por todo sempre. Por quê? Porque a incredulidade do homem não anula a fidelidade das promessas de Deus. Sabe, irmãos, deixa eu confessar uma coisa para vocês das minhas fraquezas. Essa caminhada às vezes parece ser tão longa, às vezes parece ser tão impossível atravessar certos obstáculos. Sabe, irmão, houve, Deus me fez tantas promessas para esse ministério, e coisas que ainda não se cumpriram, coisas que eu já vejo cumpridas, mas outras que ainda não. E houve momentos, amados, que eu acreditava, ou que veio à minha mente setas de Satanás, em que eu duvidava da fidelidade de Deus, que nós chegássemos pelo menos até aqui onde nós já chegamos. Houve um momento que eu achei que não viria ninguém, jamais, sequer um ser vivente, ia querer fazer parte dessa obra, ia querer se unir a nós nessa caminhada. Houve momentos que parecia impossível de fato,
Mas hoje eu olho e digo, posso dizer realmente, irmão, Deus é fiel. E na fidelidade de Deus eu quero lhe dizer, se Deus disser para você, ande sobre as águas, eu vou lhe dizer, pode andar. Se você chegar de repente diante da sua caminhada e você vê diante de você muralhas intransponíveis, e Deus disser, salte a muralha, pode saltar. Se você chegar diante dos oceanos e não houver um outro lugar para você correr, e Deus disser, vá que eu vou abrir o mar, pode ir que ele abre. Pode entrar que ele abre, meu irmão. Mas o problema qual é? Deus pode abrir o mar, pode. Deus pode derrubar muralhas, pode. Deus pode me capacitar a andar em cima das águas, pode. Mas o problema é a minha falta de confiança nele. Havia 12 homens num barco, vendo Jesus caminhando em cima das águas, e apenas um teve a coragem de dizer, Senhor, se és tu, me mande ter contigo sobre as águas. Olha a inteligência dele. Eu não vou entrar nessas águas não, que é água, afundo. Mas se ele disser que eu ando, então eu sei que eu posso andar. Por isso ele disse, Senhor, manda eu andar nas águas. Se disser que eu vou andar, então eu sei que eu posso. Jesus disse, vem. Pedro desceu o barco, meu irmão pisou igual eu estava pisando no cimento. E começou a andar em cima das águas, porque Jesus disse, venha. Ele confiou na fidelidade de Cristo. Mas em dado momento, ele olhou em sua volta e viu as dificuldades que todo homem enfrenta para caminhar com Cristo. E viu as dificuldades, as adversidades e problemas e lutas e inimigos que todo homem enfrenta para andar ao lado de Jesus. E ele temeu. Ele fraquejou. Ele perdeu a confiança na fidelidade de Deus. E de repente ele começa a afundar. Assim estão muitos de nós, irmãos. Perderam a confiança na fidelidade de Deus, perderam a confiança na provisão de Deus, perderam a confiança no Deus Todo-Poderoso, perderam a confiança no Deus que te ama, no Deus que te cuida de ti, no Deus que ama a tua vida, no Deus que morreu para te salvar. Perdeu a confiança, está afundando. E lá está Pedro afundando, afundando, afundando. Eu posso dizer que esse afundamento poderia ser o quê? Simbolicamente falando, alegoricamente falando, o afundamento na vida espiritual. No, afundando, estava afundando, não estava mais orando, não tinha mais vontade de ler Bíblia, não tinha mais vontade de igreja, não tinha mais vontade de culto, não tinha mais vontade de evangelizar, não tinha mais fome de Deus, estava afundando. Assim está alguns aqui esta noite, porque perderam a confiança na fidelidade de Deus, olhando para os problemas em sua volta. Mas esse Deus é tão fiel, mas é tão fiel, que mesmo na incredulidade de Pedro, a fidelidade dele permaneceu fiel. Ele permaneceu fiel, quando? Quando Pedro afundando, não tinha mais fé para se levantar, ele gritou, Senhor, me socorre. Jesus estendeu a mão e levantou Pedro novamente, que voltou a andar em cima das águas, agora segurado pela mão de Jesus. Ele quer fazer isso contigo esta noite. Ele é fiel, irmão. Ele disse para Moisés, Moisés, o povo clamou, Moisés, vai, estende o cajado, eu vou abrir o mar. E ele abriu e o povo passou. Quando chegaram lá nas margens do Rio Jordão, estava cheio de ribanceira, ribanceira. Era tempo de inverno, era muita água. E Deus disse, Moisés, pode pisar nas águas, que eu vou fazer as águas parar, o povo atravessar. E ele pisou e o povo atravessou. Quando chegou do lado de lá, a primeira cidade que eles tinham que conquistar era Jericó. De muralhas intransponíveis, ninguém nunca tinha conseguido perfurar as muralhas de Jericó. Eles chegaram lá e Deus disse, pode ir, pode rodear a cidade, que eu vou fazer essa muralha cair, porque essa terra é de vocês. Deus é fiel, meu irmão. Hoje, se eu for abrir a boca para dizer Deus é fiel, hoje eu sei o que, é que eu estou dizendo. Hoje, se eu mandar escrever no meu peito aqui uma frase, Deus é fiel, agora eu sei porque é que eu estou mandando fazer isso. Mandar fazer um adesivo, colocar na traseira do carro, mandar pendurar uma faixa e dizer que Deus é fiel, embora alguém passe ali e ache que aquilo é só uma frase simples, sem efeito, sem poder, mas eu sei o porquê que eu estou fazendo isso, porque eu conheço a fidelidade desse Deus. Um Deus que resgatou um povo lá no Egito, o povo não levou pão, o povo não levou água, e o povo caminhava pelo deserto, quando estava com sede, Deus tirava água da rocha.
Quando estava com fome, Deus fazia chover pão do céu. Quando estava farto do pão, Deus enviava carne, porque Deus cuida do seu povo pela sua fidelidade. Sim, como disse Jesus, irmão, passará o céu e a terra, mas as minhas palavras não passarão. Ele fala aqui da imutabilidade da palavra de Deus, da firmeza, da fidelidade da palavra de Deus. O céu e a terra vai passar. Parece ser impossível para muitos? Parece. Puxa vida, o céu e a terra vai passar. O apóstolo Pedro escreveu, 2 Pedro capítulo 3, que vai tudo passar com grande estrondo. O sol, a lua, as estrelas, até o firmamento, sim, a obra e a terra que existe nela, vai tudo pegar fogo, vai tudo se acabar. Ele diz que ele vai criar um céu novo, uma terra nova, onde habita a justiça, onde não tem mais mar, nem luz de sol, nem de candeia, nem de nada. Meu irmão, isso parece absurdo? Pois é, mas ele diz que a terra e o céu e a terra passa, mas a palavra dele permanece para sempre. A única que não muda é a palavra dele. E tudo isso por quê, meu irmão? Para concluir, porque lá em Números 23:19, o profeta Balaão, mesmo falhando como ele falhou, mas ele disse: Deus não é homem para mentir, e nem filho de homem para se arrepender. Porventura, diria ele, não faria? Ou falaria e não cumpriria? Sim. Deus não é homem para mentir, e muito menos filho de homem para se arrepender. Ah, eu prometi, mas eu me arrependi. Deus não faz isso. E Deus não promete nada a ninguém para mentir ou para agradar. Deus não tem por que mentir, nem por que agradar alguém. Ele é Deus. Se Ele promete, é porque Ele quer fazer, é porque Ele quer dar, é porque Ele quer realizar. E outra, tudo, absolutamente tudo que Deus tem nos prometido através da sua palavra, Ele é fiel e poderoso para cumprir. Ele garante a nós, amados, que se nós o servirmos, Ele nos honrará. Aí em João capítulo 12:26, na parte B: se alguém me servir, meu Pai o honrará. Isso é promessa dele. Ele é fiel. Você acredita nisso? Sim, porque Ele é fiel, pastor. Agora eu acredito. Então eu vou servir a Cristo, porque eu quero ser honrado por Ele. Ele diz que Deus quer que os que se aproximam dele, em Hebreus capítulo 11, primeiro, creia que Ele existe, e segundo, creia que Ele recompensa quem busca Ele. E se Ele disse que recompensa quem busca Ele, então eu vou buscá-Lo, porque Ele vai me recompensar. Ele diz na sua palavra, meu irmão, que nós reinaremos com Ele em mansões por toda a eternidade. Apocalipse capítulo 22:5, ali não haverá mais noite, e não necessitarão de lâmpadas, nem da luz do sol, porque o Senhor Deus os alumia, e reinarão para toda o sempre. Amém. Ele promete isso para nós, e eu acredito com toda a minha por isso, aqueles homens morreram na arena do Coliseu. Irmãos, eu olho para Jesus, eu vejo Paulo dizendo, eu vejo Jesus, por exemplo, sendo crucificado. Eu vejo Jesus sendo martirizado o dia antes da sua crucificação. Eu vejo Jesus sendo humilhado. O presbítero Francisco buscou na história, nos livros, e conheceu que Jesus levou aproximadamente 80 chibatadas. E aqueles instrumentos em que bateram Jesus, em alguns haviam ossos quebrados, em outros haviam esferas de ferro. Em alguns casos, das chicotadas eram tão fortes e tão duras que pessoas perdiam membros, que entranhas eram rasgadas e suas vísceras iam para fora. Tamanha violência. Daí por aí a gente tem uma noção como Jesus saiu daquele martírio que ele estava sofrendo ali, daquela tortura, daquelas chicotadas. Não era apenas uma correia de chicote de couro cru, era um instrumento de violência brutal. E o apóstolo Paulo, quando escreveu sobre a morte de Cristo, ele disse que ele suportou tudo aquilo pelo gozo
que lhe estava proposto. Meu Deus, você não entendeu o que eu falei, irmão? Você entendeu o que eu falei? Que Jesus suportou tudo aquilo pelo gozo que lhe estava proposto. Que gozo era? Se eu vou morrer, agora eu estou apanhando, estou me rasgando todo, estou me pregando numa cruz, estou me matando, estou me batendo, estou me humilhando, mas eu vou ressuscitar, eu vou subir ao céu, vou assentar à direita do Pai e vou receber todo o poder no céu e na terra, e vou ser reconhecido como leão da tribo de Judá. Vou ser chamado de Rei dos Reis, Senhor dos Senhores. Vou reinar por toda a eternidade ao lado do meu Deus e do meu Pai. E nunca mais ninguém poderá fazer nada contra mim. Poxa vida, mas o momento que Jesus estava sofrendo era dor. Mas a confiança dele, a certeza que ele tinha, que ia ressuscitar, que ia subir em glória para o céu, era tão grande. Mas era tão convicto disso, meu irmão, que ele se entregou aos que o mataram. E como ovelha muda, ele foi levado ao matadouro e deixou que os homens o mataram. Ele mostrou confiança na fidelidade da palavra de Deus. É como se Deus tivesse dito para ele: ó, filho, você vai lá, vai passar isso e isso, mas depois você volta para cá. E ele confiou. E mesmo naquele momento que parecia que Deus o havia abandonado na cruz, Eli, lama sabactani, mas ainda assim Jesus estava lá, porque sabia que Deus tinha falado. Embora Deus estava em silêncio, mas Deus tinha dito que ele ia voltar, e ele sabia que ia voltar. Aprenda a confiar em Deus, irmão. Por isso que os apóstolos deixaram ser assassinados. Por isso aqueles homens morreram, transpassados por espadas. Eles podiam ter sido poupados da morte, era só ter adorado ao Deus Vênus, lá do Império Romano, ao Deus pagão. É só eles terem adorado o imperador como Deus, eles tinham sido poupados da morte. É só eles terem renunciado Cristo ali, eles tinham sido poupados da morte, mas não. Alguns foram mortos, irmão, derramando óleo quente na cabeça. Outros foram mortos, irmão, deitados em cima de brasas e vidro, e depois levados para uma cela, passados 5 dias sofrendo, para agonizar até morrer. Outros foram arrastados por cavalos durante quilômetros, seus corpos eram amputados pelo meio do caminho. E aqueles homens, aquelas mulheres não negavam a Cristo, porque eles tinham a confiança na fidelidade de Deus. E ele sabe, irmão, e Paulo, e quando escreveu, disse: sim, nós não precederemos os que dormem na vinda do Senhor. Primeiro os que morrerem ressuscitarão, depois nós estivermos vivos, subiremos arrebatados para nos encontrar com o Senhor nos ares. Mas ali agora Paulo está diante do carrasco, vai ser decapitado. E Paulo lembra que escreveu: eu escrevi, nós que estávamos vivos ia subir junto com os mortos ressuscitados. Mas não tem problema não, eu vou morrer, mas eu ressuscito para subir com os que estiver vivo. Glória de Deus. Eles confiavam, eles acreditavam na fidelidade de Deus. Irmão, quero te dizer uma coisa: tu és servo de Deus, tu és escolhido de Deus, tu és eleito de Deus, tu tem o Espírito Santo, tu crê nisso, irmão? Deus que te chamou, não foi tu que chamou Ele. Deus que te escolheu, não foi tu que escolheu Ele. Deus escreveu o teu nome no livro da vida antes mesmo de você nascer. Foi escrito antes da fundação do mundo, o livro da Bíblia, o livro da vida. Deus te chamou para ser salvo. Não tenha medo. Não tenha medo. Ele está contigo. Pode passar toda a tribulação que passar, Ele está contigo. Pode vir toda a adversidade, você tá, pode estar nas mãos dos carrascos. Você pode estar de pendurado numa cruz de cabeça para baixo, igual o apóstolo Pedro, mas lembra, Ele está contigo. Isso aqui, por gentileza, deixa eu ler bem. Eu não posso concluir sem ler esses versículos. Salmo 9, verso 10: os que conhecem o teu nome confiam em ti, pois tu, Senhor, jamais abandona os que te buscam. Vai guardando. Alguns confiam em carros,
outros confiam em cavalo, mas nós confiamos no nome do Senhor, o nosso Deus. Eles vacilam e caem, mas nós nos erguemos e estamos firmes. Salmos 20, versos 7 ao 9. Salmo 31, verso 14. Mas eu confio em ti, Senhor, e digo: tu és o meu Deus. Salmo 84, verso 12. Ó Senhor dos exércitos, como é feliz aquele que em ti confia. Oh glória. Salmo 40, verso 4. Feliz, ó como feliz é o homem que põe no Senhor a sua confiança e não vai atrás dos orgulhosos, dos que se afastam para seguir deuses falsos. Isaías 12, verso 2. Deus é a minha salvação, terei confiança e não temerei. O Senhor, sim, o Senhor é a minha força e o meu cântico, Ele é a minha salvação. Oh glória a Deus. João 14, 1 diz: não se turbe o vosso coração, confie em Deus, confie também em mim. Salmo 13, verso 5 diz: eu porém vos digo, eu porém confio no teu amor, o meu coração exulta em tua salvação. Salmo 112, verso 7 diz: não temerá mais notícias, seu coração está firme e confiante no Senhor. Oh glória. Como que confia no Senhor, não tem medo nem das más notícias. Provérbios 3, do 5 ao 6 diz: confia no Senhor de todo o teu coração e não se apoie no teu próprio entendimento. Sim. Salmo 118, verso 8 e 9. É melhor buscar refúgio do Senhor do que confiar no homem. É melhor buscar refúgio no Senhor do que confiar em príncipes. Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo e descansa à sombra do Todo-Poderoso pode dizer ao Senhor: tu és o meu refúgio e a minha fortaleza, o meu Deus em quem confio. Ele me livrará do laço do caçador, do veneno mortal. Ele o cobrirá com as suas penas e sob as suas asas você se encontrará seguro. A fidelidade dele será o seu escudo e protetor. Salmo 91, do 1 ao 4. Salmo 56, do 10 e 11. Confio em Deus, cuja palavra louvo. No Senhor, cuja palavra louvo, em Deus eu confio e não temerei. Que me poderá fazer o homem? Os que confiam no Senhor são como os montes de Sião, que não se pode abalar, mas permanece para sempre. Como os montes cercam Jerusalém, assim o Senhor protege o seu povo, desde agora e para sempre. Salmo 125, 1 ao 2. Agora Salmo 37, 3 ao 6. Confia no Senhor e faça o bem, assim você habitará na terra e desfrutará a segurança. Deleite-se no Senhor e Ele atenderá aos desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor, confia nele e Ele agirá. Ele deixará claro, como a alvorada, que você é justo, como o sol do meu dia, que você é inocente. Glória. Confia no Senhor para sempre, pois o Senhor, somente o Senhor, é a rocha eterna. Isaías 26, verso 4. Jeremias 17, os 7 ao 8. Mas bendito é o homem cuja confiança está no Senhor, cuja confiança nele está. Ele será como uma árvore plantada junto às águas e que estende as suas raízes para o ribeiro. Ele não temerá quando chegar o calor, porque as suas folhas serão sempre verdes. Não ficará ansioso no ano da sequidão, nem deixará dar fruto. Sim, nem deixará de dar frutos. Então, amados, tudo que nós ouvimos aqui foi que Deus é fiel, e que não faria sentido nós ouvirmos que Deus é fiel e aprendermos que Deus é fiel e ver exemplos bíblicos que Deus é fiel e sair daqui e continuar sem confiar nele. Confia no Senhor e faz o bem. Confia no Senhor e seja fiel a Ele. Confia no Senhor e persevera na santidade, mesmo que você esteja padecendo e sofrendo tudo que você tiver, mas confia nele, que Ele está vendo, está contemplando, e Ele vai te honrar e te glorificar no dia do Senhor.